E aí, pessoal, tudo certo? Dando continuidade à construção da lareira, após construir a base aí, eu pedi ajuda pro meu sogro, que é aposentado e já foi pedreiro. Ele tem mais experiência em assentar tijolo, essas coisas, e dá sempre as dicas bem legais para mim. Então, ele começou a assentar toda a parede de tijolo, que já vai determinando o formato que vai ficar a lareira. A base já foi feita, foi concretada, feito o pizinho dela ali. Eu optei em fazer de tijolo maciço todas essas paredes para ficar mais legal. A parte de trás ali no fundo da lareira vai ficar com a parede dupla, que é no canto. Eu poderia ter feito sem colocar essa parede, somente fixando o refratário. Mas eu optei em colocar outra parede, e vai além dessa parede de tijolo maciço, vai também um revestimento de refratário para não passar o calor. Vai ter um pouquinho mais de gasto, mas eu optei desse jeito também pela questão de fazer a continuação do chaminé, né? Que o chaminé vai ser feito todo de tijolo também. Aí o meu sogro saiu, me deixou fazendo a parede, mas eu sou mais bagunceiro e coisa e não sei fazer bem certinho. É, mesmo sendo somente a parede da lareira ali, também foi tentado fazer certinhas amarrações nos tijolos para garantir uma firmeza e não se abrir, né? Que eu vou fazer uma cinta somente na parte de cima ali, ao completar a boca da lareira. Então você pode ver que não tem estrutura de ferragem, nada, somente a amarração do tijolo, então por isso que foi bem feitinho. Dá uma olhada aí como tá saindo. Então, esse pedaço eu tinha gravado em tempo normal, sem ser timeless, mas aqui na edição acabei aumentando a velocidade do vídeo para dar tempo e para passar mais rápido, que era muito lento e tal. É, mas como vocês podem ver aí, a diferença de quem tem experiência sentando tijolo e diferente de mim que não tem experiência muita prática. Então, tipo, a habilidade é bem melhor aí do meu sogro que tá sentando esse tijolo, né? Eu consigo fazer, mas não fica tão bom, né? Porque não tenho todas as habilidades. Enxergo ali, mas não consigo replicar o que eu vejo, né? Quando tô tentando aprender. É mais a questão da prática mesmo que vai gerar essas habilidades melhor, né? Mas vai acompanhando aí a construção para ver. A gente tá quase na altura para começar a fazer a boca da lareira. Olha aí. Aí eu já tinha delimitado até essa altura da frente aqui, que vai ser a boca da lareira, e depois vai ser feito a cinta para iniciar a parte da caída para dentro para fazer a chaminé dela, né? Então, dá uma olhadinha aí. Aparentemente é grande a lareira, mas depois de montada ela não ficou tão grande assim. É, olha aí, vai seguindo os próximos passos aí. Agora chegou a hora do quebra-cabeça. Fazer o revestimento de refratário com um corte do jeito que economize mais e esteja mais aproveitamento das peças. Retirei o refratário que tinha colocado dentro, já medido. Transferi o desenho para fora, para depois colocar a argamassa e colar elas, né?
Então já iniciei o processo de colagem dos refratários no fundo, que vai ser esse fundo da lareira. Não coloquei nenhum outro tipo de preparo, eu cheguei a pesquisar vídeo, vendo o pessoal colocando caco de vidro, sal e tal, mas eu também vi que somente com refratário dá. Então eu optei em colocar somente refratário, até porque não tinha os outros materiais. Sal até conseguiria colocar, mas optei mesmo em colocar os tijolos refratários no fundo para fazer o soalho ali. Vai ficar um pouquinho mais alto do nível do chão, mas já foi essa a ideia. Pode ver que a habilidade como assentador de piso não é das melhores, né? E já comecei a sentar esse refratário, porque depois vai ser feito a parte da chaminé, então para não atrapalhar, para facilitar esse assentamento desses refratários, esses tijolos refratários, né? E eu também vou fazer a parte da parede também, o revestimento da parede até a altura da chaminé ali, daí já fica mais fácil, mais espaçoso para trabalhar, né? Melhor. Deixa eu ver ali no carro de apertar um pouquinho. Sim. Feita a parte do piso já, revesti todo o piso. Vamos para outra parte também, bem complicado, que vai ser sentar os refratários na parede, né? Então vamos ver ali a parte que eu fiz a medida e tava fazendo os cortes nos refratários para ir encaixando daí. Dá uma olhadinha. Talvez tenha outros métodos e outras formas de fazer, mas como eu não sei, eu fui fazendo conforme eu achei que era o correto e deu certo. A lareira está funcionando. No final vocês vão ver que a lareira está funcionando, está esquentando bem a minha casa. Então, o jeito que eu fiz pouco importa. O bom é o resultado final. Vou ter que encerrar esse vídeo por aqui, para não ficar muito grande. Acompanhe os próximos, acompanhe a parte 3